escamoso. Nossa, eu fiz o Pedro Escamoso. Porque eles cometeram um grande erro, né? A novela Bete a Feia foi um sucesso, né? E aí eles pegaram o protagonista, que foi lá no Rio de Janeiro, se não me engano. Depois parece que veio para São Paulo, né? Alguns caras vieram, eles trocaram, vieram para São Paulo. Mas eu não lembro, não fiz nada disso. Fiz lá um outro que é o Cutman, que é esse, o Mega Man, sei lá, a minha melhor casa. Gente, muito obrigado. Vou sobrar um pouco aqui. O Chiriu é o líder daquela. Esse que é o cérebro. Eu queria agradecer mais uma vez a presença de todos vocês aqui por esse papo. Eu vou ficar por aqui ainda um pouco, então se alguém tiver alguma outra pergunta, pode postar aí, não fico com vergonha de fazer, desde que não seja de transmite, pode fazer, enfim, tirar foto, tem queria agradecer a presença de vocês, o carinho, essa energia legal que vocês mandam para a gente. Eu sou cansado, louco, mas saio daqui energizado por essa energia positiva que vocês mandam para a gente. Agradeço a organização do evento, por me buscar lá em São Paulo, me trouxe aqui para conversar com vocês. Um pouquinho para responder, mas respondo. O que mais? Visitem lá o site. Muito obrigado. E para vocês que não assistiram ainda os 6, já dublamos os 6 episódios de Elisa, do CDZ. Dizem que acabou, eu não acredito. É jogada. Se Deus quiser, vai voltar. Mas quem não ouviu ainda, então, Gol! Me dê essas malditas esferas do dragão!